Queridos, no, eu estava lendo um livro recentemente e o escritor falava que no estado da Flórida, na cidade de Miami, é, em meados do século XX, foi plantada uma igreja presbiteriana e não tardou para que aquela igreja crescesse de um modo vertiginoso. Rapidamente aquela igreja chegou a quase 900 membros. Ela tinha, dominicalmente, quatro cultos, em razão do seu espaço físico. Então, quatro cultos eram realizados ali, todo domingo, e cultos bem frequentados, cheios. As famílias, os discípulos apareciam ali para congregar. Ela tinha uma escola bíblica dominical arrojada, um currículo que servia de modelo para outras igrejas. De como que eles lidavam e como eles tratavam com o ensino ali. Os pastores eram pregadores maravilhosos. Além disso, eles tinham um trabalho muito especial com a juventude, com adolescentes, e isso marcou aquela igreja meados do século XX. Quando aquela igreja, porém, completou 25 anos, ela estava experimentando um declínio, um declínio espiritual. Ela já não tinha mais aqueles quatro cultos. Ela já não tinha mais aqueles quase 900 membros. Ela tinha um único culto no domingo com a frequência de 80 membros. Estamos falando de uma igreja com a existência de 25 anos 80 membros. A escola bíblica dominical mingou. E eles tinham, portanto, 20 pessoas que participavam da escola bíblica dominical. Não tinha, aquela igreja não tinha crianças. E a média de idade dos membros daquela igreja, agora ela com 25 anos, era de 69 anos. Era a faixa etária dos membros daquela igreja, das pessoas que ali iriam ou que iam para participar do culto. O espaço daquela igreja virou um espaço de vandalismo. Ali aparecia pessoas, moradores de rua para vandalizar aqueles espaços da igreja. Ela que foi uma igreja muito apaixonada por missões, enviando boa parte dos recursos para as missões, agora ela lutava para sobreviver, não tinha mais recursos para enviar para as missões. O que, que acontece com uma igreja que começa de um jeito tão pujante, tão empolgante, entusiasta, animada, vigorante, vibrante e de repente ela entra nesse estágio? O que que acontece? Uma igreja, o que, que aconteceu com aquela igreja? Eu penso que, dentre outras coisas que possam ter acontecido com aquela igreja, é que ela não sentia falta mais de Deus, ela não sentia mais falta de Deus. Talvez, depois de algum tempo, eles foram contando com a sua estratégia, com a sua capacidade, com a sua metodologia. E quem sabe ela tenha chegado no momento e falado assim, bom, nós nos bastamos, nós nos bastamos, olha onde nós chegamos, olha o que nós construímos. E eles não perceberam que Deus não estava mais presente. Uma vez Deus falou com Moisés assim, Moisés, o meu anjo irá diante de vocês. Moisés falou, não, não nos faça subir, se o senhor não for conosco, não nos faça subir. Talvez alguém, alguém dissesse, mas o anjo já é uma coisa extraordinária ter o anjo de Deus, um ser divino, angelical, poderoso, na nossa frente que a gente possa ver nas manifestações que iam de acontecer. Mas Moisés disse: "Não se o Senhor não for, não nos faça subir." Certa feita, o povo de Deus que rumava em direção à terra prometida, deparou-se com a cidade chamada Ai. E um dos militares, um homem de patente, resolveu fazer o que Deus tinha proibido fazer, e profanou, e fez com que Deus se afastasse do povo, e o povo foi derrotado. E Deus falou: se a coisa impura, se a coisa imunda que está no meio de vocês não for removida, eu não irei no meio de vocês. O Novo Testamento usa uma outra linguagem para essa questão da ausência de Deus. O Novo Testamento usa entristecer o Espírito de Deus. O Novo Testamento usa a linguagem apagar o Espírito de Deus. A igreja pode ter as suas funções, pode ter a sua liturgia, e de repente o Espírito de Deus está apagado. Ele não exerce mais ingerência sobre aquela igreja, porque aquela igreja não sente saudade da presença de Deus. Ela pode ter uma ortodoxia, Maravilhosa, invejável, que tem até e que possa arrancar de nós aplausos, mas o povo não sente mais a falta da presença de Deus, essa igreja, portanto, estará afadada ao fracasso. Eu quero convidar você a ir comigo ao Salmo de Números 85, versículo 6. E eu quero pensar com vocês nessa manhã. Sobre o tema, uma busca por renovo espiritual, uma busca por renovo espiritual. O Salmo 85, como vocês estão assentados, eu lhes convido a abrir comigo e, e a ler comigo, me acompanhar na leitura do texto que diz assim: Porventura, não tornarás a vivificar-nos, para que em ti se regozije o teu povo? Eu vou repetir. A leitura do texto que diz assim: Porventura não tornarás a vivificar-nos para que em ti se regozije o teu povo? Queridos, vamos situar esse salmo na história. O povo da aliança foi levado para o cativeiro babilônico. Lembram-se disso? Nabucodonosor foi levantado por Deus como instrumento de Deus para disciplinar o povo. Por qual razão? Os termos da aliança foram quebrados. O povo violou, tripudiou dos termos da aliança. E por isso, Deus leva o povo para o cativeiro babilônico e o povo é mantido na Babilônia por 70 anos. Os profetas profetizaram isso e, de modo mais particular, detalhado, detalhado o profeta Jeremias. 70 anos. Mas depois dos 70 anos, Deus cumpriu a promessa reconduziu o povo à terra prometida. E o Salmo 85, portanto, é um salmo pós-exílio. Ele é um salmo que brotou da alma do salmista, do povo de Deus, depois do exílio. O povo já estava na terra prometida. Esse povo reconheceu que vivenciar aquele momento de ser reconduzido à terra prometida tinha a ver com a restauração de Deus, com a fidelidade de Deus, o Deus que fala e cumpre aquilo que fala. O Salmo, é, nessa, nesse contexto histórico, pós-exílico, ele se situa naquele período em que Neemias perguntou aos seus irmãos quando foram visitá-lo: como é que está o povo lá em Judá? E vocês se lembram do relatório? O relatório foi o seguinte: olha, a cidade está destruída, os muros destruídos, o templo está destruído, as pessoas estão em grande miséria. Tanto Neemias traz esse relato, nesse contexto, e o Salmo se situa aí, quanto Ageu também vai falar no capítulo de número 1, versículo 6 a 11, capítulo 2, versículo 15 a 19. Esse é o contexto, a moldura histórica ah, no qual o Salmo surgiu, o Salmo brotou. E nesse contexto, o povo agora reconhece que a situação que eles estão vivendo ela tem relação com o pecado. O povo foi levado para o cativeiro, o cativeiro babilônico por causa do pecado da idolatria, e o povo agora já foi tratado essa questão da idolatria, mas o povo continua um povo indiferente. Não tem mais idolatrias, não tem mais ídolos, o povo aprendeu a lição por conta da disciplina, mas o povo está nessa nesse marasmo espiritual. E o que o povo vai perceber ao longo da história nesse nesse período específico é que falta a presença de Deus. E se você notar com a sua Bíblia aberta, eu espero que você esteja com a sua Bíblia aberta, você vai notar que há uma conexão entre o pecado do povo e a ira de Deus. O pecado do povo e a ira de Deus. Você pode perceber isso quando ele vai fazer a transição da primeira estrofe do Salmo que está no versículo 1, 2 e 3, no 4 ele diz assim: restabelece-nos, ó Deus da nossa salvação, e olha só, retira de sobre nós a tua ira, estarás para sempre irado contra nós, prolongarás a tua ira por todas as gerações. Então o que o povo está vivendo agora é que tem conexão entre o pecado, outro tipo de pecado, não mais a idolatria a frieza, e o povo percebe que aquele momento crucial no qual ele está vivendo tem a ver com a ausência de Deus, tem a ver com a ausência de Deus, e é aqui irmãos, que esta situação na qual o povo se encontrava, que vai suscitar um clamor no presente um clamor por restauração, um clamor por avivamento espiritual, um clamor por renovo espiritual. O povo olha para o cenário e fala assim, olha, nós já experimentamos coisas extraordinárias de Deus. Nós já vivemos um tempo áureo da parte de Deus, exitoso. E agora no presente nós estamos precisando de novo. Então o salmo ele apresenta uma oração fervorosa por avivamento, por avivamento o texto que nós lemos, o versículo que nós lemos, é uma oração de um povo que almeja a presença de Deus, que almeja a presença de Deus. Eu não sei se você está acostumado com a liturgia, tão somente com o cumprimento da liturgia, eu não sei se você está acostumado com os compassos da liturgia, adoração, contrição, edificação, num um domingo ou outro, participação dos sacramentos. Mas por mera formalidade, você talvez esteja com a alma árida e não se tocou, não percebeu, não sente falta da presença de Deus. Isso é trágico. Esse salmo vem para nos alertar que é possível recobrar o ânimo, viver novamente uma vida cheia de entusiasmo, cheia de Deus, com a alma encharcada da presença de Deus. E neste salmo eu quero destacar três verdades. A primeira verdade é quem realiza o renovo. A segunda verdade é quem precisa do renovo. E a quarta verdade é qual é o resultado do renovo. Então veja vocês que o versículo começa: Porventura não tornarás a nos vivificar. Quem é que realiza o renovo? É isso que o salmista está nos ensinando. Quem pode fazer aquilo do que nós precisamos e a nossa alma almeja? E vejam, irmãos, prestem atenção nisso, prestem muita atenção nisso, na, na, na construção do salmo. Que no passado o povo da aliança havia experimentado um avivamento espiritual, algo extraordinário, algo extraordinário havia acontecido na história do povo, e o povo tem essa lembrança, tem essas marcas da vida, da vida com Deus, porque a memória do povo de Deus ela traz consigo esses elementos do passado. Do início de como que as coisas foram processando, vejam vocês como que ele faz alusão a esses acontecimentos nos versículos iniciais do salmo. Ele diz assim: "Favoreceste, Senhor, a tua terra. Restauraste a prosperidade de Jacó, perdoaste a iniquidade do teu povo, encobriste os seus pecados todos. A tua indignação reprimiste a toda do teu furor da tua ira, te desviaste" Ele está falando, Senhor. Houve um momento que nós experimentamos essa tua benevolência. O Senhor se voltou para nós. O Senhor nos visitou. O Senhor nos restaurou. O Senhor nos perdoou. O Senhor nos tratou de um modo gracioso. Nós temos isso bem fixado. Essas coisas estão bem presentes na nossa história. Nós sabemos. Nossa família sabe. Nossos filhos sabem desses acontecimentos, Senhor. Mas, Senhor. Agora, no momento, nossa alma está árida. E nós estamos com saudade. Nós estamos com saudade da tua presença. Alain, essa caixa aqui está um ruídozinho, tem um grilozinho aqui que está. Eu quero trazer, compartilhar com vocês alguns salmos que destacam esses elementos do passado. Escutem o que diz o Salmo 42. No versículo 4 sobre esses elementos do passado que faz parte da história do povo de Deus, ele diz assim: Lembro-me destas coisas. Lembro-me dessas coisas e dentro de mim se me derrama a alma de como passava eu com a multidão de povo e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, multidão em festa. Percebe? Como este homem, como este povo tem história. Olhe só o que diz o Salmo 77, versículo 11: Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. Senhor, nós nos lembramos, nós somos recordados de que no passado o Senhor foi benevolente, fez coisas grandiosas. E o clássico, o Salmo 126, quando o Senhor restaurou, a sorte de Sião ficamos como quem sonha, então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Entrão entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles, com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Quais são os elementos comuns desses salmos? O passado, intervenção de Deus no passado, presença de Deus no passado, aquelas, aqueles feitos extraordinários de Deus no passado, o que, que isso faz para um povo que, que tem saudade da presença de Deus, que necessita de um novo revigoramento espiritual, de um avivamento espiritual, de um renovo espiritual? O que, que acontece? Daí brota uma oração no presente: restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Negev. Só quem conhece o passado, só quem teve uma experiência real, pessoal, individual com Deus, de um novo nascimento, de ser alcançado e transformado por Deus nos declínios da vida, nos abatimentos da vida, nos desgastes da vida, volta-se para Deus e diz: Senhor, faz de novo, Senhor. Faz de novo. Não se trata, irmãos, de, de uma nostalgia, porque nostalgia arrasta para trás e para baixo não se trata, irmãos, de um saudosismo que aprisiona no passado em que você visita o passado e fica lá, dizendo, ah, aquele tempo como era bom, como essa igreja era, como que essa igreja fazia não se trata disso trata-se de uma lembrança que impulsiona o coração do povo no presente a buscar o Deus que fez para que ele faça de novo porventura não tornarás a os Deus Deus é quem produz o renovo espiritual. Mas cabe você fazer esse diagnóstico, perceber que não está legal. Note que, que o salmista, ele coloca a ênfase na pessoa de Deus. É na pessoa de Deus que ele coloca a ênfase. Deus, faz de novo. Faz de novo. Quem pode fazer agora é aquele que fez no passado. Quem pode ouvir a sua súplica no presente é aquele que fez no passado. A quem nós devemos buscar, com insistência, com perseverança, com o um grito da alma de alguém que almeja tê-lo perto e presente na nossa vida de uma maneira transbordante novamente. Irmãos, talvez, alguns de nós que aqui estamos nessa manhã tem essa consciência e talvez alguns de nós está tão acomodado com a mesmice religiosa que não sente mais saudade de Deus que acostumou-se a viver assim que acha que está tudo bem que é isso mesmo enquanto que Deus tem coisas extraordinárias para fazer na sua vida na sua família na vida da igreja nós não podemos porque talvez eu tenha introduzido a história da igreja lá em Miami e você talvez olha para o cenário da igreja onde nós estamos, onde Deus nos plantou, e você diz: "Não é a nossa realidade". Mas poderá ser. E o que se faz antes é voltar a ter sede de Deus, fome de Deus. Porque não há Coisa mais extraordinária do que a presença de Deus. A música pode ser boa, pode causar arrepio, pode mexer com as suas emoções. A liturgia pode trazer uma satisfação intelectual. Você fala, é assim mesmo, é assim que eu gosto, é desse jeito, eu fico feliz desse jeito, assim. Mas você não percebe, às vezes, que falta a presença de Deus na sua vida. Que você tem apagado o espírito de Deus. Que você tem entristecido o espírito de Deus por conta dos seus pecados. Porque as reivindicações pactuais estão sendo ignoradas. Os seus deveres estão sendo ah, rejeitados, ah, você está omitindo os seus deveres cristãos e você não ora mais, você não, não jejua mais, você não lê Bíblia mais, você não gosta de estar com o povo de Deus mais com esse espírito ah, de, de alegria no meio do povo de Deus e você não se deu conta que Deus não está mais atuando na sua vida de uma maneira pujante, ah, de uma maneira extraordinária, que transforma o coração. Por isso o povo busca Deus esse povo percebeu isso a tempo esse povo diagnosticou isso a tempo e por isso o povo busca deus porque o povo sabe que só deus pode restaurar corações o povo sabe que só deus pode restaurar e gerar esperança no coração do des desesperançado o que deus fez no passado foi maravilhoso deus pode fazer novamente História de casamento, a gente que é pastor, a gente escuta muito história de casamento, história de casamento, a gente escuta às vezes aquele relato que tem a ver com um pouco de saudosismo, de um, um, uma parte do casamento, talvez o marido ora a mulher fala assim ah no início do nosso casamento era maravilhoso ah me lembro da cerimônia como foi bonito nossos familiares estavam lá a igreja e isso e aquilo aquilo outro nós temos lá o DVD naquele tempo né hoje acabou esse negócio né, irmãos DVD foi um tempo áureo que tempo maravilhoso e tem casais que verbalizam e fala assim e o nosso casamento continua crescente eu fui visitar uma família que está visitando a nossa igreja na quinta-feira e o casal me relatava tem mais ou menos o mesmo tempo de casamento que eu e Patrícia temos, e eles falavam que eles se acostumavam na cozinha, eles vão para lá, só o casal, os filhos hoje estão crescidos, e eles conversam, e eles mantêm a intimidade, botam o papo em dia, desfrutam ali de uma boa refeição. E eu falei, que coisa boa de ouvir, mas tem casamentos que já não se tem mais o companheirismo, a intimidade, a boa conversa. O estar junto já não é mais agradável, não é mais cogitado. Alguns casamentos entram em falência, estão adoecidos. Casais que já nem dormem juntos. E sabe por que, que eu estou dizendo isso? Porque às vezes, se você não percebe essas coisas acontecendo no seu lar, às vezes você não percebe também que o casamento, o estreitamento com Deus também ficou adoecido porque você virou as costas. Você virou as costas deliberadamente. Você decidiu fazê-lo. Você decidiu sair de fininho e você não se deu conta que o companheirismo, que a presença, que esse estreitamento foi sendo, a, a, foi entrando num esfriamento. Porém, nós estamos aprendendo aqui que o povo almeja renovo espiritual. Por isso o povo busca o Senhor Deus. O povo busca o Senhor Deus. Em segundo lugar, quem precisa de renovo? Quem precisa de renovo? Todo o povo. O texto diz assim, porventura não tornarás a vivificar-nos. Irmãos, os riscos, os riscos para o esfriamento da vida espiritual, o desgaste, eles são muitos, os riscos são muitos. Existe o risco, preste atenção nisso, existe o risco de nos acostumarmos com as coisas sagradas. Da gente se acostumar com a Escritura, se acostumar com um encontro como esse, e da gente comparecer aqui, estar presente no meio do povo, mas sem nenhuma expectativa, sem nenhum entusiasmo, sem, sem paixão pela presença de Deus. Tudo é, é, é meio pesado, tudo é meio, meio, se arrasta, sabe por quê? Porque você se acostumou. Às vezes não é o conjunto da ópera, às vezes é o seu próprio coração, porque Porque ele foi sendo moldado. Ele foi sendo treinado, conformado nessa questão em que você acha tudo muito normal, tudo muito comum, os riscos ou o risco de confundir a religiosidade com a presença de Deus. Às vezes a gente confunde religiosidade. Comparecer para estar no ajuntamento, para cantar, para ler Bíblia, para orar, para levantar as mãos, para ouvir um sermão, para fazer crítica ao sermão, ou fazer um elogio ao sermão ou pregador, alguma coisa desse tipo. Mas a gente confundiu, a gente percebe que. Não percebe que essas coisas não são necessariamente vida com Deus. Ah, boa ortodoxia, bom domínio de doutrina, boas articulações de ideias. Entretanto, não tem vida com Deus. Não tem vida com Deus. Não tem quebrantamento mais. Não tem quebrantamento mais. O risco de ser apegado à instituição, a instituição na qual nós estamos, Deus nos colocou, da gente está mais apegado à instituição do que à presença de Deus. A gente meio que sacraliza. Acaba fazendo da instituição um tipo de ídolo, do nosso Deus. E a gente pensa que a instituição é que vai nos salvar, que vai nos preservar. Uma vez Deus falou com o povo: falou assim, vocês pensam que o fato de correr para o templo, vocês pensam que é o templo que protege vocês, que é o templo que dá segurança a vocês? Por quê? Porque o povo tinha confundido a liturgia do culto, o templo com a presença de Deus. Isso é um equívoco. Isso é um equívoco. Só que aqui o povo está falando. Quando o povo chega nessa situação que ele percebe desses riscos que existem, que estão à nossa volta e às vezes dentro de nós, esse povo, gente assim ora. Gente assim chega num momento e fala assim: porventura não tornarás a vivificar-nos. Quem precisa de renovo espiritual, grita por restauração. Por seis vezes, por seis vezes. Vai intercalar ah, o pronome nós e nos aqui, por seis vezes, para trazer a ideia de coletividade. O texto vai trazer a ideia que o povo todo está clamando comunitariamente. Não é um desejo de uma pessoa no meio da comunidade. É o desejo de todos os membros do corpo, toda a igreja deseja, toda a igreja tem a consciência de que quer mais, que precisa mais da presença de Deus. Todos entenderam que precisavam de uma renovação espiritual. IPG2, nós precisamos de um renovo espiritual. Nós precisamos de um avivamento espiritual. Talvez você, você julgue o conceito, o jargão, porque ele, ele sofreu desgastes ao longo da história. Mas eu estou falando de coisa que tem a ver com a presença de Deus. Eu não estou falando com movimento. Eu não estou falando de liturgia avivada, de liturgia agitada. Eu não estou falando disso. Eu estou falando de uma fome que brota da nossa alma que fala assim: eu preciso. Eu preciso dessa visitação de Deus. Quem é que precisa dessa visitação? Os pastores precisam dessa visitação. Os pastores precisam de renovo espiritual. Lendo o comentário de Charles de Spurgeon, ele comentando sobre esse texto, ele falou assim: é um ledo engano quando a igreja acha que todo domingo, que toda vez que o pastor vai ao púlpito, ele está cheio de zelo, cheio de paixão, cheio de entusiasmo. Às vezes nós estamos vazios, nós precisamos, reverendo Robson, nós precisamos de visitação de Deus, nós corremos o risco de que os nossos sermões sejam planejados mecanicamente, considerando a boa exegese, a boa homilética, enquanto que Deus não está mais, não é parte do nossa, da nossa afeição mais. Nós nós, vim, nós comparecemos, nós cumprimos e às vezes nós estamos fazendo as coisas mecanicamente. Nós precisamos, eu preciso de Deus. E a igreja precisa ter a consciência de que precisa orar pelos seus pastores. Quem precisa desse renova, dessa renovação? Os presbíteros precisam dessa renovação. Os presbíteros precisam de visitação de Deus, precisam que a alma e o coração sejam encharcados de Deus, para que eles pastoreiem o rebanho de Deus, para que cumpram o seu ministério com fidelidade, com entusiasmo. Quem precisa de renovação espiritual? Os diáconos precisam. Eu temo que às vezes o cumprimento de uma escala da junta diaconal seja um negócio pesado, porque vocês estão vazios, meus irmãos, nós estamos vazios. Compreendemos intelectualmente o que reza a Constituição, os princípios das Escrituras sobre o cumprimento dos nossos deveres enquanto oficiais da igreja, mas não oramos mais, nós comparecemos nas escalas, mas não desejamos a presença de Deus. Porventura, não nos vivificará de novo, Senhor? Corremos o risco de cair na mesmice ministerial, mas sem paixão e sem unção de Deus para realizar o trabalho. Corremos esse risco? Quem precisa? O pessoal da música precisa. O pessoal da música precisa de renovo espiritual. Vocês pensam que conhecer os acordes, que fazer os acordes, que conhecer a técnica de como executar bem um instrumento de corda, os instrumentos de, de, de teclas, a bateria, e seja lá o que for. Vocês acham que isso é suficiente? Não. Vocês precisam de renovação espiritual. Vocês precisam de Deus. Vocês precisam para que vocês executem o um momento de adoração, de louvor, com piedade, com paixão, para que a igreja perceba que vocês estão sendo regidos pela presença de Deus. Quem precisa de renovo espiritual? A juventude precisa de renovo espiritual para fugir dos assédios, para resistir às tentações, para viver a vida santa, para cumprir o propósito de Deus. Quem precisa de renovo espiritual? Os adolescentes precisam para dar bom testemunho na escola para poder honrar os pais, para poder obedecer os pais, se não houver renovo, não há como cumprir com essas coisas, quem precisa de renovo espiritual os casais precisam, casais com relacionamento adoecidos, é porque existe ausência de Deus é porque não tem vida devocional é porque não lê bíblia, é porque não ora, é porque não leva a sério os princípios elementares, não buscam a Deus, estão adoecidos e o casamento está acabando, porque Deus não está presente na vida de vocês, vocês precisam de renovo espiritual. Casamento que é visitado pela presença de Deus é renovado. O casal recobra ânimo, o marido que queria separar, quando é visitado por Deus, recobra a paixão pelo casamento, reassume as obrigações do lar. A mulher é a mesma coisa, os filhos são a mesma coisa, todos nós, as nossas crianças precisam de renovação espiritual. Precisamos de renovo espiritual, irmãos. Se for para mim viver uma vida religiosa, num declínio, eu prefiro que Deus me leve. Eu prefiro que Deus me leve. A igreja como um todo precisa de renovação espiritual. Você não pode se contentar. Não pode se contentar. Quem precisa de renovação espiritual? Crente que vem uma vez no culto, uma vez por mês. Crente que no domingo à tarde resolve sair para cumprir as obrigações, participar de algum entretenimento com família, você precisa de renovo espiritual, você não está entendendo. Você não está entendendo. Uma igreja que vive a sua vida comunitária. Entre as quatro paredes, precisa de renovação espiritual para sair para fora das paredes, para cumprir a missão, para proclamar o evangelho. Nós, IPG2, temos sido agraciados com Deus em muitas coisas, mas nós somos uma igreja de quatro paredes, nós somos uma igreja de quatro paredes, nós não somos uma igreja que no dia a dia falamos do Senhor Jesus lá fora, você não fala, eu não falo, nós não falamos. As pessoas que trabalham do nosso lado, que sentam do nosso lado, na, na mesa do nosso lado, não ouviu de Jesus ainda de nós, nós precisamos de renovação espiritual! precisamos urgentemente de renovação espiritual. Qual o resultado disso? Qual o resultado disso? O texto diz: porventura não tornarás a vivificar-nos para que em ti se regozije o teu povo? Note que esse povo tinha lembrança do passado, e a lembrança do passado estimula o povo à oração novamente no presente. Não se trata, irmãos, não se trata de um apego à estrutura da instituição. O povo, não é isso que o povo está querendo, não é isso. Não se trata de desejo por uma nova construção de um novo templo, não é isso. Não se trata de reformulação da liturgia. Vamos reformular a liturgia, talvez isso se torne mais encantador, as pessoas fiquem mais apegadas, elas sejam atraídas. Não se trata disso. Não se trata de canções mais animadas, não se trata disso mas trata-se de vida de Deus na nossa vida. Trata-se, eu vou repetir, trata-se de vida de Deus na nossa vida. A oração que é feita aqui não é uma busca por poder para pregar o evangelho. Muito embora isso acabará sendo decorrente de uma vida que está encharcada da presença de Deus. Embora seja legítimo pedir: "Deus, me dê poder para pregar o evangelho". Até porque o resultado de uma visitação de Deus nos leva à pregação do Evangelho. Certa-feita, os apóstolos, depois de, de passar por um por um aperreio, serem presos e depois serem soltos, eles oraram ao Senhor, dizendo assim: Agora, Senhor, olha para as suas ameaças e concede aos teus servos que anunciem com toda a intrepidez a tua palavra. Sabe o que, é que o texto está dizendo para nós, o Salmo? Se Deus produzir renovação espiritual em nossa alma, se Deus nos avivar. A sua alegria vai estar em Deus, você vai voltar a se regozijar em Deus. Não é regozijar-se na música, não é regozijar-se na estrutura, não é regozijar-se na doutrina. Muito embora isso é decorrente disso, tem gente que se regozija mais na ortodoxia, mas não se regozija mais em Deus, não sabe o que é isso, o que é vivenciar a presença de Deus. Não é regozijar-se porque pregou o evangelho, porque evangelizou, isso é obrigação, isso é dever. Isso, quando você faz isso, você não está fazendo mais do que a sua obrigação, e será considerado um servo inútil. O resultado é algo maior que resulta, sabe em que? Em alegria, alegria em Deus. Nós precisamos, Senhor Deus, voltar a ter alegria no Senhor. E só voltaremos a ter alegria no Senhor se o Senhor nos renovar de novo. Eu convido você a ficar em pé e convido você a ler comigo os textos que serão projetados. Eu queria que você lesse, que vocês lessem, vocês vão ler esse salmo vigorosamente Salmo 42, versículo 1 e 2. A igreja, por favor. Salmo 63, versículo 1: a igreja, de novo. Salmo 84, todos nós. A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. Uma descoberta gloriosa na Bíblia, sabe qual é? Deus visita os fracos. Deus é atraído pelos fracos quando nós reconhecemos as nossas fraquezas e declaramos: Senhor Deus, visita-nos, recobre o nosso ânimo. Precisamos urgentemente de uma visitação do teu espírito. E quando o Espírito visita a igreja, algo novo e extraordinário acontece. Senhor Deus bendito, esse é o clamor da nossa alma, esse é o pedido da tua igreja. Não aparte de nós a tua presença. Visita-nos, revigora-nos, em o um nome do Senhor Jesus. E que a graça do nosso grande Deus, Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus o Pai, que a comunhão e a consolação do Deus Espírito Santo, sejam com todos nós. Igreja de Deus aqui reunida e espalhada por toda a terra agora e sempre e sempre.